parte mais legal, que é a gente mostrando as fotos e os vídeos do pessoal que mandam pra gente mostrando as suas pescarias por aí. Então confere aí, galera, as fotos da galera aí. Se quiser ver a sua foto ou seu vídeo de uma pescaria esportiva que você tenha feita, basta mandar um e-mail para mim juntamente com a sua foto ou seu vídeo. O endereço é rivaldoribas@gmail.com.br, tá? Ou, se você preferir, rivaldoribas@hotmail.com, ok? Manda suas fotos para mim ou via WhatsApp. Então, pode ser também mais prático, se você quiser, com o nome, o local. Muita gente está deixando de colocar o nome, o local, né? Seu nome completo, o local e o tipo do peixe e onde foi fisgado. É legal por causa disso também. Qual a técnica que você usou? Se foi dica do canal ou outra dica de outro canal que você usou para mostrar para o pessoal da sua região, ok? Então o DDD é 13 988 15 7948. Manda para mim. Bom, galera, não esqueça de se inscrever no canal, dá aquele joinha para subir nas postagens, clica na sinetinha que quando tivermos vídeos novos você será sinalizado para poder assistir as nossas novidades. Um abraço, galera, e até a próxima. Tchau, tchau.